E aí, galerinha, tudo beleza com vocês? Gente, mais um vídeo aqui na continha de Juca e galera, da última vez a gente jogou no Tudo ou Nada, beleza? Hoje a gente vai estar jogando esse evento aqui, ó, que tem um evento novo aqui no jogo, né? Em si, ó, é porque, tipo, eu acabo não gostando muito desse tipo de jogo porque você tem que ganhar 10 partidas seguidas. E normalmente não é muito difícil, não é muito fácil você tá perdendo, não, tá ligado? É mais pra você perder do que ganhar. Você tem que ter um pouco de nota aqui pra investir nisso daqui, ó. Porque se você perder, tem um jeito de você conseguir se manter onde tá com nota, tá ligado? Mas a gente vai estar jogando aqui, sem enrolação. Calma aí, deixa eu só ver isso daqui, porque já que a conta tá falida, né? Qualquer coisa serve. Deixa eu pegar aqui essas 5 notinhas. Eita, para. Eita, se fosse no outro ângulo era, ó. Pegava nas notinhas. Não tem nada não. É porque aqui complica também essas coisas. Mas eu dei sorte que eu consegui pegar a ficha. Olha, não adiantou nada. Para mim que tava adiantado. Oxe, por que tem o número 4 ali? Oxe, que resenha. Bugou, eu acho. Tem o número 4 ali, tá ligado, galera? Ali no Poupasse, para mim tinha novidade. Vamos tá cuidando aqui sem enrolação, ó. Tá jogando. Beleza. É o evento Che Lost Shift Win Streak. Ó, o cabeça careca aí, ó. Saída minha. Deixa eu ver se o taco tá recarregado. Tá de boa. Ó, essa saída aqui também tá massa, viu, galera? Você posiciona aqui assim, ó. Mais ou menos aqui assim, ó. Aí você coloca mais ou menos aqui assim, ó. E bota um efeito. Agora engraçado. E bota o efeito do jeito que eu deixei aí, ó. Agora engraçado que essa mesa não tem aqueles pinozinhos de referência, né? Ou tem? Ah, velho, eu queria ir de lisa. Eu queria ir de lisa, não. Nós vai, garotão. Calma aí. Vou pegar a laranjinha aqui, ó. Porque o moído é grande, ó. Vou tá jogando bem devagarinho assim, ó. Pior que ficou grudado. Pior que ficou grudado aquelas bolas tudo ali, né, ó. Será que passa? Não, mentira. Mentira, vai que passa aquela bola. Para mim, eu jurava que não ia passar. Mano, aí eu vou pegar a vermelha no meio, tá ligado? Eu vou pegar a vermelha no meio e pegar a preta naquela boca lá do outro lado, ó. Isso, garotão. Meu Deus, deu certinho, galera. Só falta 9 agora de 10, né? É 10 ao todo, é? Deixa eu ver se é 10. Se não me engano, não é 10. Mas eu acho que vai dar bom, galera. Você venceu. Olha, tipo, você pode fazer isso daqui, ó, que é o que eu vou fazer, tá ligado? Você vai jogar aqui numa mesa menor, ó. Aí você não pega a saída, no caso quem vai pegar é o adversário, e você macetar, tá ligado? É facinho, facinho, não tem estresse não. Ó, o cara vai pegar a saída. Aí você vem aqui e sai, ó. E pega a saída lá, ó. Aqui, ó, jogar novamente. Garota. Mano do céu, vai dar bom, vai dar bom. Ó, botou aqui, ó. Não, aquela saída tava melhor, não foi, ó? Ó, o pontinho de referência. Que eu não sei nem se é ponto isso. Botou aí, ó, posicionou bem direitinho, ó. Calma aí, galera. Viu se o taco tá carregado aqui, ele tem que estar com força, pelo menos. Botou um efeito, ó. E dá, garotão, ó.
Não, não, não caiu uma bola, caiu uma bola. Ah, velho, não caiu uma bola, mas também não ficou uma bola, não ficou uma bola grudada, né? Dá pro bicho desenrolar esse jogo todinho, principalmente de listrada. Ficou melhorzinho de listrada, listrada, listrada. Oxi, tá ganho, mano, o jogo. Se o bicho for desenrolado mesmo, se ele não grudar mais nenhuma bola. Ih, tá, tá doido. Ah, grudou agora um pouquinho, mas nem grudou. Ó, de boa, tá ligado? Agora se ele fosse na vermelha, acho que se ele for devagarzinho, ele fica ali embaixo. Ó. Não, fica não. Mano, acho que a bola mais difícil que eu tô vendo aí talvez seja a amarela, porque ela só cai nas bocas de cima. Ó, na de baixo aqui ela não cai, mas da roxa e azul. Na de cima ela cai, mas na de baixo também não. Esse bicho é uma onda. Olha o que o homem fez. Agora a preta também tá um pouco em dúvida, porque se ele deixar pra pegar por último a vermelha, aí fica ruim pra pegar a preta aqui embaixo. Ó, tampou a boca da roxa. A roxa tá tampada, a roxa, nem canto nenhum. Eita. Caramba, como é que esses caras mesmo se fecham, velho? Na moral. Eu não entendi isso não. Ah, tá vendo que o bicho quer passar aí, ó. Talvez até passe. Ó. Mas é, acertou. Olha, agora fechou a preta. Mano do céu, esses bichos são uma onda, velho. Na moral. Deixa eu ver aqui. De quem mensagem aqui. Ah. Não, não precisa, tá? Não quero mensagem. Ó, o bicho foi de preto. Mas e agora? O que é que nós faz? Mas o problema é que tá aqui, ó. Hum. Consegui desenrolar, meu velho. Ó, vou pegar a amarelinha aqui, ó, de boa. Hum. Vou ver se eu pego aqui. Vou ver se eu pego logo as duas, tá ligado? Vai, roxa. Cai, roxa. Ah, velho. Agora eu vou ter que pegar. Vou ter que pegar a verde pra depois pegar a vermelha pra pegar aquela roxa. Olha, vê se eu posso com um negócio desse. Agora tem que pegar a vermelha pra poder pegar a roxa lá em cima. É. Agora como é o bagulho, nós vamos ter que pegar a roxa. Pra depois pegar a preta lá embaixo. É, deu certo também. Deixa eu ver aqui só direitinho aqui, mirando, mirando. Vixe Maria, passa raspando na caçapa ali, por pouco não pegou, tá ligado? Ó, duas partidas aqui, tá ligado? Gente, eu não vou estar gravando eu ganhando isso daqui não, porque é muita partida, tá ligado? É, realmente é 10 partidas. Já tá com 2 e 8, 10 vezes 8 dá o quê? Não dá, sei lá. Dá meio de tempo, mano. Eu tá só jogando agora um 9 bal aqui pra distrair um pouco. Pra nós fazer pelo menos 3 partidas, né? Vai, eu vou estar jogando aqui. Eu vou ver quem é que vai pegar a saída, né? Que eu sei que é o cara. Eu que quero pegar a saída da mesinha grande. Eu vou pegar uma mesinha. Eita, sono. Tô com sono, galera. Tô cansado. Me enfadei. Ontem inventei de sair com minha família pra ir comprar roupa numa loja grande. Aí, tipo, num. Vocês conhecem Santa Cruz do Capibaribe? É um negócio assim. É longe a viagem. Gente, eu vou estar jogando aqui, ó, no 500k. Vamos jogar aqui pra pegar um milão. Um milão não, né? 500k do outro, porque 500 milão é meu. 500 mil é meu, tá ligado? Ó, saidinha simples, ó, nada mudou. Recarrega o taco, garotão. Esse taquinho é tão baratinho pra recarregar. E faz a festa, meu filho. Olha, só botar aqui, ó.
e faz assim embaixo, olha. Pronto, se tiver que encaçar pra alguma coisa, encaçapa. E A1 ficou horrível, olha como ficou A1. Eita, velho. Nível 37. Um cabine experiente, mas passa na tabela, esses bichos é cagado. Agora A1 fica ruim. Eita. Ainda ficou, mesmo assim ainda continua ruim A1. Ficou quase que alinhado com o taco dele. Vixe, nossa senhora. Isso é o medo de fazer uma tabela? Olha, olha. Ah, meu Deus do céu. Ó, eu joguei devagarzinho assim porque eu sei que eu tenho que pegar um lá em cima. Ó, eu não queria que corresse muito não, tá ligado? Mano do céu. Tá tudo descolado, mas agora tá tudo... Eita, e agora? Eu acho que eu joguei certo, porque se ele for inventar de pegar, ele vai pegar na laranja e não entra não, ó. Quando ele der um pancadão, assim não vai não, ó. Oxê, foi? Mas beleza, calma aí. Não tem problema não. Não tem problema, garotão. Porque você mesmo que faz seu problema. Quando você pegar a verdinha, vai ficar ruim pra você pegar a marrom. Olha que força que o danado bota. Pra que isso? Pra que isso? Mano, eu tô chorando, tô chorando. Ali o danado posicionou bem. Bateu, bateu, bateu demais que eu vim. Ah, que saco. Não era pra ter caído, não. Ah, velho, vamos subir de novo aqui. Vamos tá... Não, aqui não. Aqui, opa, aqui, tô equivocado. Deixa eu tá jogando uma michuruca aqui, tá ligado? Ah, velho, não era pra nós ter perdido, não. Eu tenho um azar tão grande, velho, na moral, que... Sem condições, tá ligado? Mas de boa, bora, a última partida. Ah, aqui não, toda vez eu tô... É aqui. Vamos embora, a última partida. Spider Max. Entra aí, galera, nesse clube aí que é muito ninja, viu? O clube só tem campeões das Américas. Ó, botou aqui, ó, posicionou aqui, ó. Normalmente já tá um pouco carregado. E dá linha na pipa. Olha, olha, olha. Isso. Duas bolinhas. Eita, vai de liso. Olha se eu fosse todinho de liso. Mas o problema é que tem umas bolas ali que tá um pouquinho meio enrolada. Não? A minha sorte é que a roxa também passava. Mas eu vou pitar aí aqui, ó. Que é pra ver se eu descolo a amarelinha ali, ó. Moleque, tu é doido. Show, moleque, show. E agora? A roxa. Vou pegar a roxa. Será que passa? Passa. Vai ser a roxa mesmo. Não, a roxa não passa não. Tinha que ser essa bexiga mesmo aqui. Olha, eu não queria que fosse essa não, mas... Mano do céu. Já era, já tinha que sair numa tabela essa bexiga. Um grande estilo. Não, só não tampa preta, pelo amor de Deus, deixa de onda.
Fala-me que quando eu ia ganhar um negócio, o bagulho ia fechar, mano. Bem devagarinho que é pra nós humilhar mesmo o cara. Mancha. Se saia, rapaz. Vai-se embora dormir, mano. Que conversa é essa? Aqui nós manja de tudo, tá ligado? Voltamos, galera. Voltamos pra mesma, tá ligado? Eu queria subir uma cestinha, mas deu errado, né? Então não tem o que fazer, não. Galera, se inscreve aí no canal, compartilha, deixa um like, beleza? É muito importante pra tá divulgando aí o vídeo. Então é isso, galerinha. Eu vou ficando por aqui, beleza? Valeu, falou. Eu acho que essa tabela aí já merece um like, né? Então, é isso. Valeu, falou, é nóis.